Olá, meus queridos, que bom estar aqui com vocês mais uma vez. Vocês não sabem a alegria que é isso para mim, né? Então, eu desejo a vocês, assim, muita paz, muita luz, um dia, assim, bastante exitoso, de coisas muito, muito legais aí, cada hora que passa chegando, que você, né, não sabe nem dizer qual foi o melhor momento do seu dia. É isso que eu desejo para você e toda a sua família. Sejam bem-vindos a mais uma aula aqui, né, com a gente. Como vocês sabem, eu sou a professora Rosivânia. Deixa eu me autodescrever, né? Eu sou uma mulher negra, de cabelos negros, na altura dos ombros, eu uso um óculos, estou trajando um jaleco branco, uma camiseta preta. Atrás de mim tem a logomarca da Prefeitura Municipal de Feira de Santana, da Secretaria de Educação do município, há frases, né, Caminhos da Educação, e, como sempre, muito bem acompanhada da minha queridíssima Cristiane, que é intérprete, né, da aula de hoje, que vocês sabem que é a nossa aula do nono ano, que é a aula 7, né? Então, nós vamos falar hoje de assuntos, bora dizer assim, bastante antigos e também bastante complicados, até, bora dizer assim, da gente entender como coisas que já tem tanto tempo e que ainda continua ali, né, gerando esses conflitos, mas que é bastante, bora dizer assim, corriqueiros. Acho que vocês, né, deve estar aí imaginando, meu Deus, o que que a Pro está falando assim, que é assunto bastante complicado, né, de se resolver e que a gente vê todo dia. Pois é, gente, a Pro está falando do Oriente Médio, aí uma região onde a gente tem conflitos desde antes de Jesus Cristo e que até hoje esses conflitos, né, eles se perduram aí por conta, né, dos territórios, por conta das riquezas, por conta das passagens. Então, é uma área geoestrategicamente falando, né, e geopoliticamente falando, bastante importante no planeta. Desde quando a gente fala, né, das grandes navegações também, essa área tem importância, principalmente ali pela passagem, né, do Mar Vermelho. Então, tem todo bora dizer assim, uma dinâmica natural, uma dinâmica, né, econômica, uma dinâmica geopolítica que interfere na paz aí nesse espaço. Então, é um assunto que a gente já ouviu muito falar e, como não está nem perto de resolver boa parte desses conflitos, vocês ainda vão ouvir falar muito, né, do Oriente Médio. Mas você também vai estar falando, né, de espaço bastante espiritualizado também, que às vezes faz até a gente se questionar, meu Deus, como é que tem tanta gente assim espiritualizada, tão voltada para a religião, e ao mesmo tempo estão explodindo pessoas, estão botando minas em determinados locais, ou estão gerando guerras que acabam com cidades históricas belíssimas, né, com arquitetura fantástica, que é aquele, assim, olha esse prédio aí que vocês, né, estão vendo, o detalhe, o carinho, né, de se fazer uma parede, um painel desse, e depois vem uma bomba e joga tudo isso, né, para os ares e tiram muitas vidas humanas. Pois é, estamos falando da complexidade que é o Oriente Médio. É claro que numa aulazinha, né, gente, de 30 minutos, não dá para a gente falar algo que já está aí desde antes de Cristo. O que a gente vai fazer mesmo é dar uma visão geral, né, características gerais do Oriente Médio, e você aí, né, vai em casa pesquisar o que você considerou mais importante ou que chamou mais sua atenção e tirar suas dúvidas aí, né, com o professor, ou até mesmo, né, assistir novamente lá a aula no canal, né? Então, você vê aí a melhor forma. O que importa é que, para vocês que estudam o Oriente Médio, sempre é figurinha tarimbada e recorrente em provas, em concursos. Praticamente não tem um concurso que envolva essa, bora dizer assim, que tenha geografia ou que tenha história, que não tenha uma questãozinha sobre o Oriente Médio. Então, vale a pena, né, prestar atenção bastante nesse assunto aí, por conta da importância do espaço e da importância geopolítica e econômica que esse espacinho aqui, né, do planeta, ele tem. Na realidade, a localização dele, né, ele já, até a localização dele já é diferente comparado, né, com as outras localizações que a gente tem. Por quê? Porque ele tem uma parte na Europa, porque ele vai desde a Turquia, né, aqui, ele tem uma parte na Europa, ele tem a maior parte dele na Ásia e ainda tem uma parte dele na África. Isto mesmo, eu estou falando de uma região do planeta que pega o continente europeu,
que pega uma parte, né, do continente europeu, uma parte do continente asiático e uma parte do continente africano. Isso, só a localização dele já é extremamente estratégica, né? Que deixa aqui esse espaço aqui, não sei se vocês lembram, lá no período das grandes navegações, que passava aqui, né, pelo Mar Mediterrâneo e depois passava aqui, né, pelo Mar Vermelho para chegar ao Caminho das Índias. Lembra quando a gente estudava, né, essa questão, né, do Caminho das Índias e depois buscando as novas rotas, né, essa historiazinha que a gente já está tarimbada, né, sobre o descobrimento do continente americano, que a gente sabe que eles já tinham noção mesmo, né, que existiam essas terras aí, mas a história conta que foi isso, né? Então, bora levar em consideração isso que a história conta. Mas que vocês, né, já são espertos, aluno do nono ano, já sabem que não foi bem assim mesmo, né? Então, essas novas rotas, essa área aqui, né, do Mar Vermelho, ficou extremamente importante, principalmente nesse período das buscas das especiarias aqui na Índia, né? Então, essa é a localização dele, isso aqui é o Oriente Médio, que, na realidade, quando a gente faz a divisão, é uma região da Ásia, né? Ele pertence à Ásia, que quando a gente faz aquela divisão regional da Ásia, não sei se você lembra nas aulas anteriores, aqui é o Sudoeste Asiático. Mas então, Pro, como é que apareceu esse negócio de Oriente Médio? É porque a Europa chamava essa parte aqui de Oriente Próximo, essa aqui de Oriente Médio, né? E aí foi se, embora dizendo assim, né, se habituando a ouvir falar isso, e realmente viraram os países do Oriente Médio, mas nada mais é do que o Sudoeste Asiático. E também, né, por ter características da religião, né, muçulmana aqui predominando, né, claro que tem os judeus, tem também as religiões ligadas ao cristianismo, mas a maioria vai predominar aqui os muçulmanos. Alguns livros, alguns autores colocam também esses países aqui, né, até Marrocos ali, colocam como também pertencente ao Oriente Médio, né? Embora dizer assim. Mas aqui, né, na região mesmo, a gente está falando desse espacinho aqui até o Egito, né? Da Turquia ao Egito, até esse finalzinho aqui, né? Da Península Arábica, bora colocar assim. Então, esse é o espaço que a gente chama de Oriente Médio. E a posição estratégica, você já entendeu, né? Que aqui, essa passagemzinha aqui, ela também foi muito é muito importante, né, até hoje, e precisa, principalmente, né, o Irã, pagar todas as sanções para poder passar por esse espaço aí. Bom, mas no quadro natural, bora observar aqui a porção do sudoeste da Ásia, como eu já falei para vocês, né, quando a gente pega na divisão, ou Oriente Médio, que a maioria do povo, né, chama realmente de Oriente Médio, que é encontro desses três continentes, que eu já falei, e constitui um verdadeiro ponto, né, de contato entre esses três continentes, não só de contato físico, mas também de contatos econômicos, né, nesse espaço aqui. Mas a gente vai falar agora só da questão, né, do físico. Então, eu tenho aqui essa partezinha aqui, né, do Egito, que pertence ao continente asiático, que é exatamente o pedacinho que a gente fala, né, do Oriente Médio, que está no continente africano. E você tem a Turquia, como eu falei aqui anteriormente, né, que tem uma parte, né, na Europa e a outra parte na Ásia, e é esse pedacinho aqui, tá vendo? É da Europa e aqui é da Ásia, e é esse pedacinho aqui que faz parte da divisão regional do Oriente Médio. Então, eu percebo aqui essa junção, né, dos três continentes, e ela passa a ser bastante complicada. Então, a gente tem aqui também, né, a região do Golfo Pérsico, que, embora dizer assim, né, que é a área mais disputada, né, principalmente pela questão do excesso, né, de reservas de petróleo que a gente tem aí, né, que vai ter a maior quantidade, cerca de 60%, né, das reservas petrolíferas do planeta, você vai encontrar. Eu estou falando reserva, não estou falando, né, de produção, né, de petróleo, que aí vão, né, vão ser outros países. Mas as reservas de petróleo, 60%, nós vamos encontrar nessa região. Então, por isso que a PRO chama a atenção, né, dessa questão da importância econômica, da importância histórica e da importância política aqui desse espaço. Bom, então vamos começar agora, né, estudando o Oriente Médio, chamando a atenção, né, para os aspectos físicos, né, que nada mais são do que clima, relevo, vegetação e geografia. Dos aspectos culturais, né, que a gente, né, humanos e culturais,
que a gente vai estar falando ali do povo, vai estar falando da religião, vai estar falando da língua, vai estar falando, né, dos costumes culturais de modo geral. E aspectos econômicos ligados ali, né, à desigualdade social. Embora nós estejamos falando de ambientes, né, não todos também, né, são produtores de petróleo, mas de qualquer forma, né, apesar de ter essas características muito ligadas à agricultura ainda, a gente não pode deixar de negar que há uma grande desigualdade social, onde muita gente passa fome, onde muita gente passa necessidades seríssimas, muita gente vive também, né, na área de desertos, que já por si só, naturalmente, já é uma área de bastante carência, né, das coisas. Né? Então, vamos ver também o desenvolvimento tecnológico, que nesse espaço acaba tendo até na produção, né, agrícola em meio do deserto, como é o caso que ocorre em Israel. Né? Então, aqui, bora entender um pouco dos aspectos físicos. Então, bora ver aqui essa questão do clima. Então, o clima, como você vai perceber, vai predominar mesmo o clima desértico, principalmente, né, esses desertos que a gente tem aqui, né, o deserto arábico. Então, você vai perceber que aqui tem uma grande área, né, aqui também tem o deserto do Kuwait, a gente tem uma grande área aqui representada, né, que representa a área de desertos. E a gente tem também a subtropical mediterrânea, que, né, a gente tem essa região aqui, né, mais próxima do mar Mediterrâneo, é onde se concentram as populações e as atividades agrícolas, porque aqui o clima ele já passa a ser um pouquinho mais ameno, então tem essa característica aí, né? De relevo vão predominar as terras baixas, ou seja, o que é que significa? Que não passamos muito por dobramentos recentes, que são as últimas formações, né, de montanhas que tem no planeta, então já são relevos antigos, e que o processo de erosão já veio aplainando ele ao longo do tempo, então vão predominar as terras mais baixas. Como é que eu vou observar isso? Porque aqui, ó, no mapa de altitudes, só chamando a atenção mais uma vez, que a altitude não é da base para o topo, e sim do nível do mar, né, para cima ou para baixo. O que está acima do nível do mar, a gente tem altitude positiva, e o que está abaixo do mar, altitude negativa. Então, você percebe aqui no mapa que as altitudes são positivas, que a gente não tem, né, abaixo, e elas vão predominar aqui, ó, até essa faixazinha aqui, ó, elas não são, bora dizer assim, muito de ultrapassar os 1.200 metros, então são áreas que ficam entre 600, 700, 800 metros, e bem aplainado mesmo, bem mais baixo os terrenos. Então as terras altas são ao norte e ao leste, que é essas cores aqui mais escuras que você vai encontrar no mapa, né? Então, a gente tem a planície Mesopotâmia, o Planalto ao Norte, as cadeias, né, montanhosas a leste, aqui, né, principalmente aqui nessa região, nessa região do Afeganistão. Então, você vai perceber que quando você olha a altitude, vão realmente predominar as terras mais baixas aqui, né, a oeste. Do lado leste, eu vou ter terras um pouco mais altas, ultrapassando os 1.200 metros. É quase como se fosse um contraste aí entre essas duas regiões, entre a Arábia e o Irã, embora, né, necessariamente, e a gente bota no meio aqui a planície, né, mesopotâmica, né, essa área mais baixa aí, onde tem a formação, né, de florestas e tudo, que vai ter uma característica diferenciada comparada, né, com, não florestas, assim, tipo a Amazônica, mas ainda assim uma formação vegetal mais exuberante do que comparada, né, com as áreas de desertos que a gente está acostumado a ter. Então, a população predominantemente é a árabe, Israel, né, Turquia, Chipre, Islã são os países não árabes. Então, você vai ter uma característica principal, até porque também, né, a Arábia Saudita, né, é o maior mesmo. E aqui, esses são os que são considerados não árabes, mas a maioria deles, né, a etnia que vai predominar é a etnia árabe, onde a gente tem, bora dizer assim, né, aí nesse espaço, bora dizer assim, a junção, né, de várias culturas milenares, com características culturais que eles vão, digamos assim, que eles seguem e que a população entende que se não seguir essas características, que eles realmente estão, né, condenados a castigos, né, severos e tudo.
Então, contam também com turcos, persas, judeus e curdos. Se você observar, praticamente é o berço, bora dizer assim, das civilizações, principalmente, né, as civilizações mais antigas. E aí a população tem toda essa característica, até porque as três principais religiões estão aí. Então, eles levam muito em consideração isso. Então, a cultura, o comportamento, né, deles, as características físicas, praticamente são bastante semelhantes, e eles difundem mesmo, chamando a atenção, às vezes, né, alguns grupos, no extremismo ali, né, de que tudo pode aparecer, da cultura e tudo. E isso a gente observa direto, né, nos noticiários, tem muito protesto, tem muitas mulheres, as mulheres sofrem muito, né, nessa cultura também, porque elas praticamente não têm quase que espaço aí, né? Ela não tem poder de voz de nada. Agora, com a globalização, é que isso vem mudando um pouco. Mas, comparado com outras regiões do planeta, aí ainda precisa mudar muita coisa mesmo. Como eu estava falando anteriormente, né? É o berço, né, dessas três religiões, né, das religiões monoteístas, ou seja, né, que acreditam, né, num Deus, né? E aí, o que acontece? A gente tem o cristianismo, a gente tem o judaísmo, o islamismo, e a gente sabe, né, que durante muito tempo, né, os judeus foram esperando, né, o Messias, e aí depois, como eles acreditam que, né, que teve vários falsos Messias, não acreditaram na vinda de Jesus Cristo, e aí os judeus que acreditavam que o Messias já tinham vindo, formou o cristianismo, a grosso modo, me perdoem vocês, né, da religião, se não estiver explicando com atenção que vocês, né, merecem, me perdoem, mas é uma aula básica mesmo, e aí fundou o cristianismo, que também tem uma série de, digamos assim, né, de divisões dentro desse cristianismo, e só para a gente entender, o judaísmo tem um livro, né, principal, que é a Torá, o cristianismo a gente tem a Bíblia, e o islamismo tem, né, o Alcorão, que tem ali todos os seus preceitos, e o Alcorão ainda tem uma característica de trazer também em coisas referentes à sociedade, não só à religião. Então, o Oriente Médio, né, se destaca por essa variedade de etnias, de origens, de culturas, de religiões. Eles são extremamente, né, ligados, né, a essa religião, são religiosos. Alguns chegam a ser até fanáticos, né, que entendem a religião de forma totalmente diferente. E algumas pessoas fora dessa religião também, às vezes, acabam, principalmente, né, a parte, né, dos muçulmanos, acaba atribuindo algumas características, como a fala de muçulmano, as pessoas já têm aquela ideia errada de que todos são terroristas, e na realidade a gente sabe, né, que não são. Mas os extremismos e a pouca leitura referente a isso faz com que algumas pessoas tenham essas ideias um pouco deturpadas, né, referente às condições religiosas lá. Mas conflitos religiosos, conflitos por terra, conflito por água, conflitos por petróleo, conflito tem de tudo lá, né, gente? Até de Messias, se não é, a gente também tem conflitos, né, referente a isso. Então, vamos falar de um assunto que praticamente quase toda vez, quando se fala do Oriente Médio, quando não se está falando do petróleo, está se falando sobre a faixa de Gaza. Isso mesmo, gente. Então, a gente tem aqui esse pedacinho aqui do planeta, que nós, professores de geografia, costumamos dizer, né, que é o pedacinho mais quente, né, do planeta. Então, esses conflitos teve início, né, devido à inconsistência sobre quem é o verdadeiro dono, né, dessa faixa aqui. E aí, né, ficam, no caso, os palestinos, né, reivindicando esse espaço, e também o pessoal, né, de Israel também, reivindicando esse espaço, e aí geram muitos conflitos, muitas guerras, muitas disputas, e isso aqui geram também muitos mortos. Olha aqui os dados, né, gente? Então, esses dados aí, né, são, digamos assim, constantes. Isso aqui é só de um determinado período. Se a gente pegar dados mais atuais, vocês vão ver também que esses dados, eles já vão. Então, formam vários grupos extremistas, né, vários grupos ligados também, né, aos governos, e eles têm esses interesses, um pela autonomia, né, digamos assim, né, que volte a ser da Palestina, outros que continuem sendo de Israel, e aí, em contrapartida,
essas guerras vão ocorrendo, muitas vidas humanas vão se perdendo, constrói-se as cidades, destrói-se com as bombas, depois, novamente, né, tem esse muro aí que já gera uma série de empecilhos, né, de sanções para pessoas poderem entrar ou não, né? Então, o Fatah é o nome de uma organização política e militar de defesa, né, dos interesses e da autonomia da Palestina. Então, eles querem, né, que esse espaço aqui ele volte a ser, né, um espaço árabe e não um espaço de Israel. Os judeus receberam ajuda internacional para se fixarem no novo território e, aos poucos, os conflitos foram, digamos assim, né, expulsando os muçulmanos da região. Então, à medida, né, que os judeus, né, que os israelenses chegavam aqui no espaço, que eles iam ocupando, iam colocando as normas deles, que iam criando sanções, os palestinos eles foram sendo expulsos daí desse espaço. Que, na realidade, a gente sabe, né, que durante muito tempo eles realmente ocuparam, que Israel teve que sair por conta de um período de seca que teve, e aí quando voltaram eles já ocupavam espaço, depois foi constituído ali o Estado de Israel com a ajuda, né, de outras nações do mundo, e aí esse conflito de quem é esse, né, esse espaço continua até hoje e está longe de acabar. É outra região também de constante instabilidade é a questão da Síria, inclusive teve até uma novela, né, que também falava sobre essa questão. Então, esse conflito ocorre, né, desde 2011, porque ele não se encerrou ainda, né, e ele teve como, bora dizer assim, né, fato inicial, os protestos da Primavera Árabe, né, quando o estudante ele foi morto, passou por uma série de castigos, e aí a população, bora dizer assim, né, no português, que vocês entendem direito, tomou quase que as dores, e aí começou a se ter protesto por conta da reação dessa família, né, da família Al-Said, que já estava aí há muitos anos no poder, na época, bora dizer assim, né, a reação violenta, né, de Bashar al-Assad, que era o governante do espaço na época, e que ele respondeu de forma bastante violenta essa atitude, né, da população, e muita gente morreu, e diga-se de passagem, né, ele, né, colocou aí um dado, cerca de 600 mil pessoas, né, morreram vítimas desse conflito, gente, então, e as cidades, é porque a Pro não quis colocar mais fotos, assim, horrorosas, mas a cidade está bem, assim, parecido com esse aspecto aí, então, não foi respeitado crianças, não foi respeitado mulheres, não foi respeitado nada, eles simplesmente atacaram e continuaram atacando, e a quantidade de mortos foi maior. Então, já são mais de 10 anos isso aí. E quais são os principais problemas, né? São milhares de mortos, as cidades extremamente arrasadas, o povo totalmente empobrecido, muita gente teve que emigrar, e você sabe que quando você sai do seu país, você entra no outro, você perde essa referência de identidade, você perde a nacionalidade, e se você não entrar de forma... embora dizer assim, legal, você ainda vai ser clandestino para viver à mercê, né, de todas as pessoas que lucram com essa atividade, né, digamos assim, dos imigrantes não legalizados dentro do país. Então, não se sabe quando essa guerra terá fim, só sabe que essas disputas continuam e cada vez mais, né, a diáspora é grande, né, tem uma grande migração aí desse espaço e as pessoas vão para diversos cantos do mundo, inclusive o Brasil também recebe, né, um tanto desses imigrantes da Síria. Bom, há mais, bora dizer assim, né, não tão recente assim, mas a gente tem, né, a do Afeganistão, que foi, né, no ano passado, que o Talibã, né, voltou de novo a assumir, né, o Afeganistão, que durante muito tempo, desde lá do ataque, né, do 11 de setembro, para a gente entender isso, tem que voltar lá para o World Trade Center, aquelas duas torres, né, que foram atacadas, né, por aqueles aviões, e aí que vieram abaixo, e era inicialmente uma torre só, né, e somente se chocar com ela, mas aí vieram as duas torres e ainda mais, né, alguns prédios, matando, né, mais de 3 mil pessoas, quase 3 mil pessoas. Ainda teve ataque do Pentágono, e aí os Estados Unidos, né, resolveu, e a caça de Osama Bin Laden, que foi, né, que era o chefe da Al-Qaeda e que se auto-intitulou, bora dizer assim, né,
o responsável por esses ataques terroristas. Aí os Estados Unidos, depois, né, da morte de Osama Bin Laden, assumiu aí o Afeganistão, ficou esse tempo todo, e agora os talibãs, eles voltaram ao poder. Disseram inicialmente que ia ser diferente, né, esse grupo aqui, né, disseram que ia ser diferente, que ia dar direito às mulheres, que iam poder estudar, ia dar abertura, né, para a economia, mas o que a gente está observando nas reportagens aí é que boa parte desse povo realmente está voltando a ter aquele velho, né, Afeganistão, onde as mulheres não tinham direito a nada, né, tinham que obedecer seus maridos, voltando todas essas questões desses atrasos. E aí tem algumas imagens assim, né, que chamam bastante a atenção, que eram mulheres entregando seus filhos pequenos aos soldados para que eles tivessem outra oportunidade de vida. E eu não sei em que período, né, você vai assistir essa aula, mas nessa semana, né, agora, né, na primeira semana de janeiro de 2022, passou uma reportagem, né, devolvendo algumas dessas crianças às suas mães. A emoção, né, dessa cena foi muito grande, pelo menos para mim. E primeiro que já tinha sido grande, elas entregando, né, algumas crianças dessas até caíram nessas concertinas, né, que são essas cercas aí, e muitas delas se feriram. E agora eles estão, né, pelo menos algumas estão devolvendo. Olha aqui, ó, o avião. Como esse povo saiu daí? Será que o desespero de saber que o Talibã ia voltar novamente a controlar o país, será que foi grande? Então, aqui a saída de norte-americanos, que muitos foram para lá, né? As tropas e também algumas pessoas, eles foram nesses aviões cargueiros sem aquele cuidado específico. E eu não sei se você está se ligando na ideia, em 2021, período auge, né, da Covid-19, mas a Covid foi tão insignificante comparado com todos os outros problemas que a vontade de ir embora foi tão grande que eles, né, acabaram até esquecendo das questões sanitárias. O importante mesmo era ir embora, até porque eles estavam correndo, né, perigo de vida. Aqui nas guerras, a gente falando, né, dos totais, né, de mortos de aliados, 3.586, de militares, olha, gente, os dados de civis aí, olha para isso, aqui o vermelhinho escuro é o Afeganistão e o mais clarinho é o Paquistão, muita gente mesmo perdeu a vida, gente. Então, olha os números, né, quando você pega das tropas, quando você pega dos militares, dos civis, né, dos grupos, né, contrários, muita gente, muita mesmo, mas, né, infelizmente. E outra questão que eu falei, que a gente chama, né, que chama muita atenção, quando você fala Oriente Médio, a primeira coisa que você lembra é a questão do petróleo. Isso mesmo, aqui a gente tem os 10 maiores produtores de petróleo do mundo, aqui são dados de 2015, apesar da gente estar falando, né, como vocês, né, vão observar, a nível de número, a gente está falando de produtor, o maior produtor são os Estados Unidos, mas... Por que isso? Porque eles são donos das indústrias, inclusive as Sete Irmãs, que controlava toda, né, a produção de petróleo lá no Oriente Médio, elas eram empresas norte-americanas. Eles são produtores, mas as maiores reservas, mais de 60% das reservas, nós vamos encontrar aqui no Oriente Médio. Eles não são os maiores, ó, aqui você está vendo o Iraque, o oitavo, o Irã, o sétimo, a Arábia Saudita é o segundo, logo atrás, né, dos Estados Unidos, e os Emirados Árabes, né, Unidos, o sexto. Mas vocês percebam que eles estão começando a chegar lá. Durante muito tempo, eles deixaram essas empresas, né, as Sete Irmãs, né, como a Shell, deixaram aqui, né, produzindo esse petróleo, e eles começaram a perceber que também nessa época o petróleo não era muito utilizado, não era muito caro, não era muito valorizado. Eles começaram, mas mesmo assim, eles começaram a perceber que o lucro não estava ficando com eles. E aí, quando eles mesmos começaram a produzir, a entrar no mercado, e ainda assim, gerou uma série de medo com relação a isso, porque a gente sabe que o petróleo hoje é a matriz energética do mundo, né? Então, você controlar, você ter grandes reservas disso, claro que você está no topo, bora dizer assim, né, da cadeia econômica do mundo. E aí, por isso que essa região gera uma série, digamos assim, né, exige uma série de olhares, uma série de atenção, e também tem uma série de conflitos aí para a gente poder, né, resolver isso. Mas eles estão chegando lá, a Arábia Saudita já está em segundo, estão vendo?
Logo, logo, daqui a alguns anos, que é um mapa de 2015, pode ser que até o de 2022 a gente já tenha, né, feito a dança das cadeiras aqui, já tenha mudado. Eu procurei o mais atual, mas infelizmente não consegui trazer para vocês. Então, eles agora estão entrando também, além deles serem, né, as maiores reservas, eles também estão buscando o fato de serem os maiores produtores de petróleo. E isso gera muito problema, principalmente, né, para os Estados Unidos e Europa, que eles sempre ficaram. Então, de início, né, embora aqui só a gente entender, né, das reservas, aí vocês vão perceber aqui que a OPEP, né, que são a Organização dos Países Produtores e Exportadores de Petróleo, é, né, representada aqui, né, nessas cores lilazinhas, colocar a Arábia aqui, né, como em primeiro e em segundo. Então, vocês vão perceber aqui que a importância que eles têm. De início, não tinha muita importância, principalmente aqui para o Oriente Médio, que, como eu falei para vocês, não era o próprio Oriente Médio quem produzia esse petróleo aí, eram empresas norte-americanas. Mas agora, né, com o tempo, que eles também estão produzindo, você ser dono dessa produção aqui, né, a OPEP, tem uma grande importância geopolítica, porque são eles que ditam, né, toda a regra do, digamos assim, né, do petróleo no mundo. Vocês percebam que aumenta um pouquinho o petróleo, né, o combustível, bora entender assim, aumenta tudo, porque praticamente todas as matérias-primas, todos os produtos, tudo precisa de combustível para ser transportado. Não importa se esse transporte vai ser pelo mar, se vai ser, né, pelo ar, ou se vai ser terrestre, vai precisar de algum combustível para poder ser transportado. E quem é que está aí controlando o preço dos barris, né? Esses países aí, a OPEP. No início não tinha muito sentido aqui no Oriente Médio, mas agora, estrategicamente falando, faz um excelente sentido para eles fazerem parte dessa organização, porque eles ditam o preço dos barris, a quantidade ali, né, que vai ser liberada para determinada nação do mundo. Então, gente, é bastante complicado aqui isso no mundo de hoje, que a gente tem uma matriz energética tão dependente desses combustíveis fósseis, que no início achava-se que ia ficar a vida inteira, que nunca ia acabar. Mas hoje já temos essa noção de que é um combustível que tudo que tinha de ter de reserva dele, né, no planeta já está aí, e a gente está, cada dia que passa, né, utilizando isso. Por isso, algumas nações, fugindo até dessas organizações aí, estão investindo em outra matriz energética. Mas isso não é uma coisa muito, muito, muito para agora. A gente ainda continua muito voltado nesses combustíveis aí, né? A outra questão também, já que a gente está falando de muitos desertos, é a questão da água, né? Em 1953, Israel iniciou a construção do aqueduto nacional, que viria a desviar os cursos de mais da metade, né, dos afluentes do Jordão para os projetos de irrigação do deserto, né, do Negev. Então, na realidade, você vai perceber o quê? Que ele controlou essa saída de água, se controla essa quantidade de água, o povo realmente fica cativo, fica dependente disso aí e acaba aceitando boa parte das sanções, né, que Israel impõe para que eles tenham essa fonte de água tão importante aí para eles. E aí você vê numa região de deserto, numa região de falta de água, você tem um rio importantíssimo lá represado e que a quantidade de água é bastante, embora dizer assim, pouca, que é liberada, né, lá para eles. Bom, gente, então chegamos ao fim da nossa aula. Espero que você tenha, né, compreendido. O Oriente Médio, como vocês perceberam, tem uma série de questões. A gente ainda poderia aqui ficar, né, um bom tempo falando principalmente desses conflitos aí para entender como foi que eles começaram, como é que, né, chegou o desfecho, mas a aula de 30 minutos não dá para fazer isso. Então, espero que vocês tenham entendido a importância geopolítica, né, do Oriente Médio, principalmente na matriz energética do mundo, que eles controlam mesmo as maiores reservas petrolíferas do mundo, né, cerca de 60%, está lá na mão deles, embora eles não produzam tanto assim, porque precisa de investimento também nisso. Tem a questão, né, da própria história ali, né, com a reunião daqueles três grupos, né, religiosos, e as disputas territoriais, né, por cidades sagradas, por características, né, religiosas, a própria religião, né, embora dizer assim, a própria questão palestina daria quase que uma aula inteira, né, para poder se falar sobre isso. É claro que não dava para fechar tudo, mas eu tentei fazer um resumo melhor, embora dizer assim, possível, para pegar um pouquinho de cada coisa dessa, e o que gerou mais curiosidade é você fazer as leituras depois. Obrigado por ter ficado com a gente até agora. Um beijão. Qualquer dúvida, assista novamente a aula
ou tira lá a dúvida com o seu professor. Beijão.